Dona Libânia, eu começo perguntando o nome completo. Maria Libânia Pinto. Nascida onde, Dona Libânia? Cambuquira, Minas Gerais. Cambuquira, Minas Gerais. É. Pode falar a idade? Sim, 75 anos, bem vivido. Que data que a senhora nasceu? Eu nasci 6 de dezembro de 44. Ô, Dona Libânia, a gente está aqui por causa da Folia de Reis, né? É, a senhora me convidou para filmar. E eu queria falar também que a senhora é amiga da Alexandrina, mora aqui pertinho de onde morou a Alexandrina, né? Então, eu queria saber da senhora, por que que a senhora ainda convida a folia para vir na sua casa? Chico, eu nasci numa Folia de Reis, fui criada numa Folia de Reis. Meus bisavós, meus avós, a minha bisavó fazia um presépio do tamanho dessa sala aqui. Do tamanho dessa sala? É. Mas então as figuras eram grandes. Nossa, ela fazia cidade, ela fazia igreja, ela fazia carrinho de boi, ela fazia árvore, ela fazia patim na lagoa, nadando, sabe? Era uma cidade, não era um presépio, era uma cidade. Ela fazia dentro da casa dentro dela? Dentro de um quarto ela fazia o presépio. Um cômodo ela reservava para o presépio. É, e a folia presépio entrava dentro da casa para ir cantar nesse cômodo. E como cantar? Cantava. A minha avó também fazia, a minha mãe também fazia, a minha irmã faz, o meu é pequenininho. Sim. O meu faz pequenininho. Mas a senhora monta o presépio também, não? Aquele lá pequenininho que está ali. Ah, que está ali na frente, né? É. Como que as suas antepassados faziam? Eles faziam com palha, faziam com figura de barro, como era? A minha avó fazia as casinhas da cidade, tudo casinha, caixinha de papelão. Caixinha ela fazia de papelão. As casinhas, com janelinha, tudo, a minha bisa. Pintava? Tudo perfeito. Janela azul, janela marrom, ela fazia uma cidade, a igreja, ela fazia tudo, tudo. Mas era muito perfeito, muito. A cidade inteira era na fazenda. Ah, isso era na fazenda? Na fazenda, mas a cidade inteira ia lá ver o presente da minha bisa. Tinha luzinha, não? Tinha tudo. Como que era a luz? Ela amarrava os araminhos, pendurava as luzinhas. Tinha aquela lamparina de óleo que queimava o tempo todo. Óleo de mamona? Desde que começava dezembro até 6 de janeiro, ficava aquela luzinha acesa lá. E se tinha uma doença, passava aquele olhinho na ferida, sarava, essas coisas assim. O olhinho que estava queimando no presépio. Passava na ferida, a unha encravada, tudo a gente passava e sarava. E sarava. Que legal. É muito, muito bacana mesmo. A senhora falou de fazenda, eu não sei bem da sua vida, que eu ainda não perguntei. A senhora nasceu nessa fazenda? Eu nasci pertinho. Pertinho? Pertinho. Nas terras da fazenda, mas eu não nasci na casa. Entendi. Eu nasci numa outra casa, mas era a terra da fazenda. Era zona rural, então? É, do meu bisavô. Era do seu bisavô? É. Que o seu bisavô tocava nessa fazenda? Olha, ele plantou muito café. É, cana, engenho, fazia rapadura. Tinha galinha, tinha porco, tinha cabrito, tinha leite, retiro de leite. Era uma fazenda, muito bem. Tinha empregados? Muitos. Muito. Eles moravam separados? Morava assim, na cidade, morava em volta ali. Morava em volta? Morava. Eu conheci todos, nossa, a gente amava todos, até uns morreu pouco tempo. Eu tinha amizade. Sei. Era muito legal, muito legal. Então, aí a senhora nasceu ali, cresceu, seus pais trabalhavam então para o seu bisavô, é isso? Meu pai trabalhava. Trabalhava? É. Qual que era o trabalho do seu pai? Meu pai na roça. Na roça? É. Mas assim, o que que ele fazia? Ele plantava milho, arroz, feijão, a gente comia o que meu pai plantava, não comprava nada. Não comprava nada? Não. Mas ele plantava no braço ou já tinha máquina? Nada, tudo, eu ia para a roça, capinar, enxada. A senhora ia? Opa. Não, que a senhora falou assim que muito. O seu bisavô tinha uma fazenda com empregados, eu achei que vocês nem trabalhavam. Não, eu trabalhei muito na roça. A senhora trabalhou também? Eu banhei café, eu capinei arroz, capinei milho, fiz de tudo na roça, de tudo, eu sei fazer de tudo na roça. Se precisar hoje, a senhora sabe.
fazer? Meu pai tinha um engenhinho também de fazer rapadura, eu sei fazer rapadura, eu fazia rapadura. Uhum. Tirava aqueles melados, fazia rapadura. Só sabe os pontos que dá? Sei tudo. Ah, que legal. Sei. Então a senhora cresceu lá na fazenda. Foi, até que idade? Até 20 anos. Até 20 anos a senhora ficou lá. Aí eu casei com 20 anos, fui pra cidade. A cidade era? Cambuquira. Cambuquira, né? Cambuquira. Então vamos voltar lá para trás, assim. Essa casa onde que era feito o presépio era da sua bisavó, né? Da minha bisavó. Ela montava o presépio, né? Que jeito que era essa casa? Que saudade. Era uma fazenda que tinha, acho que é 13 cômodos na fazenda. Era muito grande, muito grande. A sala da fazenda é o tamanho dessa casa. Sei. Tinha a sala, que era grandona, assim, desse tamanho. Tinha a varanda, que era grandona, e tinha a cozinha. Uhum. Aí na sala, tinha 4 quartos na sala. Tinha 2 nessa parede e 2 nessa parede. Aí tinha um corredor que ia para a varanda e tinha mais 2 quartos. Aí tinha essa varandona, tinha mais 1 quarto. Aí tinha o quarto da minha avó. Dentro do quarto da minha avó tinha mais 2 quartos. Isso que eu ia perguntar para a senhora, tinha quarto que não tinha janela? Todos tinham janela. Todos tinham? Todos tinham janela e grande, maior que a porta da minha casa. Você sabe por que eu estou perguntando isso? Porque eu ouço muitas histórias falando, falando assim que os quartos que não tinham janela é para guardar as filhas. Não. As filhas dormir lá para não ter problema. A minha bisa, ela só teve 2 filhas, que é a minha avó e a minha tia. Uhum. Mas elas ficavam nesse quarto, que tinha o quarto da minha avó e 2 quartos para dentro. Entendeu? Mas tinha janela. Mas aí para sair tinha que passar pelo quarto dela. Tinha que passar dela, e era muito alto. Se pulasse a janela, era muito alto. Ah, então não tinha problema ter janela. Era muito alto, Chico. Tá enorme, enorme. Uhum. Eu não sei como deixaram acabar aquela fazenda, que era muito linda. O piso era do quê? De madeira? Tudo de madeira. Tudo de madeira. Tudo de madeira. Tinha forro na casa? Tinha forro, tinha de forro. Madeira. Uhum. De madeira. E o pé direito devia ser alto também. Assim, a altura do teto, né? Nossa, parecia uma igreja. Parecia uma igreja. Parecia uma igreja. Era muito grande a fazenda. Muito grande. A senhora lembra das telhas, como que era? É aquela de conchinha, assim. Sim. É. Uma encaixava na outra antiga, né? Que não era muito certinha, né? Tinha a caixinha de pombo que chocava. Hoje é pombo, é perigoso, né? É. Mas meu avô tinha as caixinhas que os pombos chocavam. Assim, no buraco das telhas? É. Não, fazia as caixinhas. Ah, fazia as caixinhas. Fazia as caixinhas. E onde que ficavam as caixinhas? Do lado de fora da casa. Do lado de fora. Legal. Aí jogava milho, sobra de comida. Naquela época não tinha doença, né, Chico? Não tinha? Não tinha. De pombo, não. Ah, de pombo, não. É, de pombo não tinha doença, não. Nunca vi falar. Tá. Ô, dona Libânia, tinha água encanada? Chegava na fazenda tinha. Na fazenda que a senhora fala é a casa sede, né? A casa principal. É do meu bisavô. Aí chegava na cozinha. É, mas nas outras casas não buscava na bica. Buscava na bica. Ela em casa era na bica. E guardava onde? Num barril. Barril? De madeira. De madeira? É. Aham. Uhum. A gente enchia ele cedo, dava pro dia todo. Dava pro dia todo. É. Aí tirava com panela ou concha? Tirava com uma leiteira. Com uma leiteira. É. Tinha uma tabuinha assim, que punha leiteiro assim. Eu lembro de tudo, de tudo. Então, por isso que eu estou entrevistando a senhora. É. A senhora fala de um jeito tão gostoso que parece que transporta a gente para lá. É. E o meu bisavô, perto da casa dele, tinha um rio. Uhum. Rio do Juca. Uhum. E lá tinha a ponte do Juca. E eu vou trazer foto dessa ponte para vocês quando eu for lá. Quando for para lá, né? Porque uma amiga minha desenhou essa ponte, ela tem. Ah. Aí eu vou tirar foto, deve ser muito lindo. Nessas fotos aí não tem, não tem foto dessa não casa? Tem, não, desse tempo não, não, não tem, não tinha. Não, não tinha, né? Uhum. A gente não tinha nada. Não tinha nem aquelas fotos na sala, assim? Do meu avô tinha. Que ele era meio pintado, assim? Tinha. Do seu avô tinha? Do meu bisavô. Bisavô. É. Do meu avô tinha também, na minha casa tinha também. Uhum. Aquelas fotos antigas, né? Isso, de casamento. Do casalzinho, Tinha, tinha. Aparecia o busto dos dois, assim. É. Dona Libânia, o banheiro da casa sede, tinha banheiro? Tinha banheiro. Dentro da tinha casa? Tinha banheirona. Tomei muito chique. Banho lá. Eu entrava e não queria sair. Claro. Maior que isso aqui, Chico. Que delícia. E água não pagava, né? É. E eu era serpentina. Era serpentina? Ai, que delícia. Uhum. Tomei muito banho lá na casa do meu bispo. Mas na sua casa, seus pais? Bacia. Bacia. E as necessidades fazia? Lá no mato. No mato. No mato.
Mas e lá na casa sede, por exemplo, onde que fazia as necessidades? Tinha banheiro. Tinha? Tinha. Com descarga, tinha, tudo bonitinho? Tudo. Tinha tudo, tinha de casa, tinha. Olha que interessante, né? O mais velho da família, que era o seu bisavô e bisavó, tinha todas as comodidades. Tinha tudo. E os filhos não tinham? Não, os empregados também não tinham. Empregados também não tinham. Lá na casa desse meu bisavô, ia prefeito da cidade, médico. Uhum. Era, meu avô era poderoso. Ele tinha carro quando a senhora viveu lá, não? O filho dele tinha, ele O filho não. dele tinha. O filho tinha. Que carro que era, a senhora lembra? Olha, ele tinha uma caminhonete chamada Furreca. Furreca? Andei muito nessa Furreca. Era aquelas que tinham atrás tinha uma carroceria para carregar essa coisa, né? Carro de boi, andei muito de carro. Ah, então, de tinha carro de boi? Tinha, nossa. Tinha gado de leite lá? Tinha muito. Tinha muito. Muito, muito, muito. Fazia queijo, vendia leite, fazia queijo, dava leite para os funcionários, tudo ali. Uhum. Era coisa chique mesmo. O queijo que era feito, qual que era? Ah, o queijo mineiro, né? Queijo que mineiro. Pergunta boba, né? Queijo mineiro. Mas não fazia esses quadradinhos, não. Era só o queijo redondinho mesmo. Sei, mas assim, apurava ele? É. Curava ele? É, não. Curava. Curava. Nossa. Ficava nas tábuas, assim? Sim, fazia doce de goiaba, aquelas caixas cheias de doce de goiaba, assim, guardava pro ano todo. Guardava pro ano, né? Então, o lugar que fazia o doce tinha um fogo especial, assim, pra fazer o doce? Tacho não era de cobre. Tá. Mas não era no fogão de lenha? No fogão de lenha. Fazia no fogão de lenha? É. Não tinha uma fornalha separada, assim, mais baixa pra mexer? Tinha o engenho lá de rapadura, né? Mas era muito grandão. Ah, o lugar que, desse jeito que eu tô aí falando. Aí fazia no fogão de lenha, nos tachos de nos tachos menorzinhos, né? Quem que fazia mais doce? Ah, tinha os empregados. Ah, é? Tinha. Ah, não era sua avó, sua mãe? Não, não, tinha bastante empregado. Tinha bastante empregado. Tinha. E vocês andavam calçado ou não? Eu pus sapato no pé, acho que eu já tinha uns 15, 16 anos. 15, 16 anos. Eu fui criada como, assim, empregada de fazendeiro mesmo. Mas é interessante, né, Dona Libânia, porque me parece, pelo que a senhora está falando, que a família era abastada. Mas nem por isso vocês viviam com luxo, né? Vocês viviam como os empregados. Não, nós não tínhamos luxo, não. Ah. Não tínhamos luxo nenhum. Nem a minha avó, eles tinham mais conforto. A minha avó. Tinha mais conforto. Filha da minha bisa. Ela tinha mais conforto. Uhum. Mas nós, lá em casa, Chico, 16 filhos, vai dar conforto como? 16? Como vai dar conforto? Mas mesmo assim a gente não é revoltado, não tem tristeza, não tem nada. Eu trabalhei 20 anos na roça. 20 anos. Você ajudava mais o pai ou a mãe? Todos os dois. Todos os dois? Todos os dois. Eu tinha o dia de ir para a roça, tinha o dia de ficar para lavar roupa, limpar a casa, cuidar das crianças. Uhum. Não, o sabão, que jeito era? A gente fazia. Fazia? Sabão de cinza. Sabão de cinza. E fedorento. A senhora acha fedorento? Eu não gostava, não. Mas escuta, era com banho de porco ou era de banho de vaca? Era de porco. De porco? É, de porco. As coisas que sobravam do porco a gente fazia. Uhum. Entendeu? Tá. E vocês faziam carne de lata também, fazia, guardava? Nossa, que delícia! Direto? Sim, fazia, pendurava no fogão, aquelas metade de porco, né? Fazia linguiça, pendurava no fogão, era uma delícia. Bom, vocês faziam tudo da roça pelo jeito tinha ali, tinha né? Leite, em casa tinha leite, tinha tudo. Uhum. E energia elétrica, vocês tinham? Lamparina. Lamparina. É. Até a senhora sair não tinha energia? Não. Nunca teve? Não. Não tinha um moinho lá para um gerador, uma roda d'água ali para fazer energia também não? Não, né? Tinha nada. Água para tocar o mojol e o mundo. Isso porque tinha? Lá tinha muito, fazia fubá. Vocês faziam fubá? E o mojol de socar as coisas. De socar. É na água. Vocês faziam aquela farinha de flocos? Fazia, não? Fazia. Fazia. Milho branco ou milho amarelo? Amarelo e farinha de mandioca. E vocês faziam farinha de mandioca? Que a criançada sentava ali, limpava a mandioca, uhum. E um ralava e fazia as farinhas. A senhora lembra como que guardava, por exemplo, essas farinhas? Que jeito que era? A gente guardava, sabe aquela lata de leite hoje? Ah, sei. Eu ia naquelas latas e tampava. Você vai falar aquela de 50 litros, aqueles latão que transporta o leite. Ali. Punha ali, aí fechava com aquela tampa de rosca. A carne de lata também punha ali. Não tinha nenhum lugar de madeira para guardar essas coisas, não. Eu não perguntei da cama na sua casa, que jeito era? É para falar de verdade?
Ué, eu não, nem espero que a senhora vá mentir pra mim. Eu, né, não vou mentir, eu falo a verdade e não tenho vergonha de dizer. É tudo colchão de palha. Tudo colchão de palha, palha de milho. Palha de milho. Tá, mas e assim, o que que era o estrado da cama? Era tarimba? É, tarimba, fazia o colchão de palha e punha ali. É tarimba? É. E ficava no chão, o pau? Não, eu fazia, meu pai fazia de madeira, do jeito dele lá. Uhum. Meu pai fazia até caixão de defunto. Fazia caixão de defunto também. Meu pai, ele era uma pessoa muito sábio, mas não tinha, assim, as coisas para fazer, né? Mas meu pai era uma pessoa muito inteligente. Ele sabia ler e escrever, não? Sabia. Sabia? Todos, sim. Seus tios, irmãos, todo mundo estudou? Sim. Meu pai criou 16 filhos. Todos são trabalhadores e honestos. Todos? Você quer coisa melhor que isso? É. Todos. Todos estudaram, será? Estudou um pouquinho. Pouquinho. Sabe assinar o nome, sabe ler alguma coisa, entendeu? E onde você estudava? Na fazenda vinha na professor? Na fazenda, no porão da fazenda. Mas quem, vinha o professor de fora? Tinha, a sobrinha do meu avô dava aula lá. Ela dava aula pra vocês? A senhora lembra? Lembra, chama Maria Paixão, lembro de tudo, como se fosse hoje. Então, como que... Mas que hora vocês iam na escola? De noite, de manhã? Não, era das 11 às 4. Das 11 às 4? É. A gente almoçava e ia. Almoçava cedo, é, né? E... Pois é, na roça, quem não sabe, almoça das 10, né? Já é hora de almoço, é, né? É. A gente almoçava cedo, acho que 8 horas, 9 horas, a gente almoçava. O quê? Eu levantava 4 horas da manhã fazer almoço pra pôr nas marmitas do meu pai ir pra roça. O pessoal ir pra roça, né? É a vida de roça mesmo, de roça. O que que a senhora lembra que vocês plantavam lá do Alibânia? Tudo, tudo. Cana... Arroz, feijão, mandioca, milho, café, abóbora, melancia, maxixe, fava, muita fava, meu pai plantava, quiabo, eu odiava, hoje eu compro. É uma delícia, né? É. Couve, repolho, serralho, tudo, meu pai plantava. Não, mas serralho ele não plantava. Plantava, ué. Plantava? Plantava. Como era? Jogava semente. Jogava semente? É. Porque vocês usavam então no dia a dia bastante. É. Olha que interessante. A gente comia o que plantava. Se não plantasse, não comia. Dessas plantas diferentes assim, que não é que nem conta na feira, no supermercado, o que vocês comiam lá? Tipo ora-pronobis, tipo caruru, taioba? Não, eu não gostava dessas coisas não. Não, mas eles comiam? Meu pai comia. Seu pai comia? Meu pai comia. E ele não achava ruim que vocês não queriam? Ele falava, um dia vocês vão comer, vai falar que tá doce. Tá doce? Hoje eu faço giló e como, acho que tá doce. Uma delícia, tá, né? Gostoso. Que legal. Meu pai era muito sábio. Uhum. Ele não tinha condições, né? Com 16 ele não tinha condições. Uhum. Mas ele era uma pessoa bem sábio. Sei. Como é que é? Muito bravo. Ele era muito bravo? É. Meu pai não falava, ele assoviava, a gente não sabia o que ele queria. Você acredita? Acredito. É, o meu não era muito diferente, não. Ele suviava, a gente sabia o que ele queria. Uhum. A senhora já apanhou? Do pai não, mas da mãe muitas vezes. É? À toa. Sem merecer. Sem merecer? É, a minha mãe era muito nervosa com qualquer coisa, ela descia o couro na gente. Mas então ela era mais brava que o pai? Ela não era brava, a minha mãe era doente, ela era, tinha problema de nervo. Sim. Então se eu falasse pra ela, ela já dava pancada. Ah, entendeu? Então não podia falar muito com ela, não. Não, e eu escapei de muita surra correndo. Correndo? Ela batia com o quê? Com um bagaço de cano, com a vassoura, pedaço de pau, com o que tinha na mão dela. Não. É, não podia contrariar ela. Contrariar. É. Então a senhora preferia ajudar o pai, né, de certo? Não, eu ficava mais, ajudava os dois. Ajudava os dois? É, ajudava os Mas dois. Mas ela com esse problema, a senhora não tinha medo, receio de ficar perto? Não, a gente era esperto. Quando a gente via ela catar um negócio lá, a gente tava perto. Já ficava ligado. Eu nunca enfrentei ela, nunca. Eu nunca... corria pra não apanhar, entendeu? Mas assim, nunca enfrentei ela, discutir essas coisas, não. Quantos irmãos eram, a senhora falou? 16. 16. 9 homens, 7 mulheres. Que número que a senhora é dos irmãos? Eu sou a terceira. A terceira é. De todos os irmãos? Então a senhora tem muito irmão vivo ainda, né? Só morreu 4. Morreu 4. Aqui em São José. Morreu mais velho do que eu, mais novo que eu, um mais do meio e o outro mais lá embaixo. Uhum. São o Zeca, que é o mais velho, o Joaquim mais novo que eu,
o Antônio, mais novo que eu, e o Pedro. Então a senhora lembra quando ia nascer criança, né? Imagina, eu que ajudava minha mãe, eu que fazia tudo, eu que fazia comida. Peraí, mas chamava a parteira, né? Chamava, mas minha irmã caçula, quando a minha avó chegou, minha irmã tinha nascido. Tá. A sua avó que era parteira? É. Quando ela chegou, minha irmã tinha nascido. A avó, a mãe dela ou a mãe do seu pai? A mãe da minha mãe. A mãe da sua mãe. Ela vinha ajudar em todos os filhos. É a mãe desse tio que morreu. E como que a senhora lembra que era assim a preparação? Todo mundo sabia que vinha criança, né? Ah, eu sabia. Sabia? Sabia. Porque tem uns pais lá que inventavam que era cegonha, que era avião. Mas a gente, quando era pequena, depois a gente ficava esperto, a gente já sabia que era, né? Então. Ah. Mas e aí, a mãe desaparecia lá pra dentro do quarto, né? É. Às vezes a maior parte dos meus irmãos nasceu à noite. À noite? Quando a gente acordava já tinha, nem via. A mãe parava de trabalhar uns dias antes? Minha mãe não trabalhava, não. Minha mãe não saía da cama. Minha mãe era muito doente. Ah, é? Mas peraí, quem fazia comida então? Nós, os irmãos. Ah, é? Era 7 mulheres. Cada dia uma ia pro fogão, uma lavava roupa, era assim. Mas desde sempre a sua mãe teve essa coisa? Olha, no começo, quando a minha mãe casou, ela tinha uma irmã dela que ajudava ela, umas primas. Aí depois, aumentando os filhos, a coisa vai complicando, né? Era nós mesmo. Era vocês mesmo? Então vocês tiveram que se virar muito cedo, principalmente as mulheres. Nossa, com 7 anos a gente ia fazer comida. Ah, olha só. Subia no banquinho, lavava roupa. Então, com todo esse trabalho que vocês tinham, sobrava tempo pra brincar, dona Libânia? Muito pouco, só quando meu pai ia pra cidade. Quando ele ia pra Porque daí ele não tava lá. Aí vocês... Aí a gente aproveitava. Quando a gente ficava olhando lá no caminho, quando ele apontava o chapéuzinho, a gente corria fazer serviço. Mas ele não se dava conta que o serviço mandou nesse tempo? Não, ele deixava o serviço escalado. Então? A gente fazia. Ah, vocês faziam? É. Rapidinho? É, mas quando ele apontava, a gente corria e ia pegar alguma coisa assim, buscar uma lenha, carregar água, sabe, pra ele ver que a gente... Tava trabalhando. Porque lá em casa era assim, a gente só tinha deveres. Uhum. Deveres. Não tinha direito de nada, não, só de vez. E nessa, a senhora falou de brincar, né? Quando brincava, era o que que brincava? A gente brincava, sabe aquela... Como é que eu vou explicar? Não tem coqueiro? Sei. Não tem aquela canoa do coqueiro? Tem. A gente punha no pasto e... Pra escorregar. Levar cada cambota, rapaz, que ó. Acho que todo mundo que morou na roça brincou disso. Então. Brincava de o aro também, de... A gente pegava o cavalo pra andar escondido, meu pai, quando ele ia pra cidade. Uhum. A gente pegava o cavalo, dava uma volta de cavalo, era assim. Não tinha bicicleta. Sem arreio, sem nada. Sem nada, não tinha bicicleta, não tinha boneca, não tinha nada, nada, uhum. Nada. Eu nunca ganhei uma boneca, nunca, nunca, nunca. E as roupas, que jeito era? Ganhava. Ganhada? É. Ganhada de parente? E quando, assim, tava zerando, aí meu pai comprava um pra cada um, uma chita pra cada um. Eu acho que com 12, 13 anos eu já costurava meus irmãos. Ah, vocês faziam as roupas também? É, com 12, 13 anos eu já aprendi a costurar. Uhum. Costurava meus irmãos. Eu sou costureira hoje, mas eu nunca aprendi a costurar. Uhum. Nunca fui numa escola. Sei, aprendeu eu fazendo. Aprendi fazendo. Aprendeu com as irmãs? Não. Com as tias? Com uma comadre da minha mãe que ia lá. Uma comadre da sua mãe? Ela ia lá fazer roupa pra mãe, aí eu aprendi. Aí depois eu passei a fazer. Uhum. Mas era gostoso. Ô, dona Libânia, quando a senhora morava lá, o que a senhora imaginava que a senhora queria para a sua vida? Assim? A senhora tinha algum sonho? Ô, Chico, falar a verdade para você, a gente não tinha muito sonho porque a gente não conhecia outras coisas, né? Não? Não, vocês iam para Cambuquira? A gente ia na cidade, assim, ia na missa e voltava para casa. Domingo? É, a gente não tinha conhecimento, não. Eu só tinha um sonho. Que hoje é realizado. Eu pensava assim, quando eu trabalhar, eu vou ter uma casa boa e eu vou ter um colchão bom para me dormir e uma coberta boa. Só pensava isso. Isso a senhora que uma pensava? Uma bobeira, né? Mas eu pensava... Mas era o seu sonho, porque, né? Porque aquele colchão de palha é muito ruim. Era, ia amassando, né? É, muito ruim. Fazia barulho. Fazia barulho. É. De vez em quando tinha que trocar a palha, né? Dava muito bichinho ali, não? Assim, no colchão? No colchão, é. Não. Não. Não.
Em cima era um algodão, quer dizer, o saco era um algodão. É, e em cima a gente emendava 4 sacos e fazia o lençol. 4 sacos de, daqueles de açúcar? De açúcar, de farinha. De farinha. É. Eu que fazia. Era o lençol? É, era o lençol. Mas fazia... Mas bordava, sabe? A gente bordava. Ah, ficava bonitinho. É, pintava. Tinha uma tia que pintava. Pintava? É. Mas usava tinta comprada, assim? É. Ah, tá. Não era tinta do mato? Não, coisa não, mais. Não. Vocês tingiam a roupa com coisa tingia do mato? Tingia a roupa de escola, saia azul, blusa branca. Mas tingia com que tinta? Com tinta, que é... Ah, mas é comprada também? É, a tinta era comprada. Ah, vocês não usavam aquele anil, aquelas que tinha no mato, capixinguim, nada não, disso, não, não, né? Não. Ô, Dona Libânia, né? Então, eu perguntei pra senhora o sonho, né? Uhum. E a senhora já me falou. Era um sonho bobo, né? Tinha uma cama boba do meu pé, mas era cobrir. Mas era melhor do que essa sala lá, né? Então. Mas, por exemplo, assim, pensava em namorado, queria casar com alguém, algum fazendeiro, alguma coisa? Não, de roça eu não queria, não. Eu só queria sair da roça? Só queria alguém da cidade. Eu queria alguém da cidade, queria ter uma... Eu ia na igreja, eu via as pessoas lá, né, assim. Era uma vida diferente, né? Era o momento que a senhora via. É, então, eu não queria vida de roça pra mim, não. Eu queria. Mas e quando você... É muito sofrido, você trabalha todo dia, não ganha nada, tem serviço todo dia. Uhum. Não é? Você sabe como é que é a roça, é, mas eu tô achando engraçado que a senhora fala isso, mas hoje... Muitas pessoas na cidade, inclusive as que assistem aqui o meu filme, elas sonham de ir para a roça. Meus meninos alugam uma chácara, eu vou para a chácara. Mas é diferente, lá tem luz, lá tem água. E, mas vocês vão para curtir, passar um fim de semana, uns dias, mas né? Mas lá em casa não tinha luz, não tinha água, encanada, não tinha nada. Né? Era uma vida muito difícil. Então, daí quando vocês iam para a cidade no domingo, né? Vocês iam do quê? Charrete, a pé, charrete. De carona, na forreca do meu tio. Dava quantos quilômetros, mais ou menos? Ou quanto tempo? Eu acho, mais de uma hora andando, acho que era 10 quilômetros. Mais de uma hora andando? É, acho que era 10 quilômetros. É, quase uns 10 quilômetros. É. Era plano? Era plano? Não. Sobe 10, sobe 10. Porque mas lá... Não, um dia, Chico, você eu vê. Pô, mas a senhora tinha me convidado para ir lá no Folia. Quando a senhora falou que queria conversar comigo, eu pensei que era para ir lá. Ah, sim. Mas esse ano não deu, né? Então, mas eu vou agora mês que vem. É? Vou. Mas vai ser a época da folia? É, mãe. Dia 1º sai a folia, até o dia 6. A senhora vai quando? Eu não sei se vou dia 3 ou então, dia mas 4. Eu já tô pra ir pra Brasópolis, que é Minas também. Eu vou ficar lá do dia 3 até o dia 6, acho, mais ou menos. Justamente pra pegar umas coisas lá também. De folia, né? Vai ser para o ano, então. É. Então, eu tava perguntando. Aí eu ia te levar pra você ver onde era a fazenda. Meu avô não tem mais nada lá, só mato. Tem a ponte. Mas ninguém mora lá mais? Tem a pessoa que comprou lá, fez uma casa assim mais pro fundo, mas quando você passa nem vê. Mas é gente de fora então, não, não é da família? Conhecida, é conhecida. Não é da família, mas é conhecida. Mas não tá explorando lá? Não. Virou mato, tá muito triste lá, em vista de quando era do meu bisavô, hoje não é nada. Não é nada mais, né? Então, quando vocês iam para a cidade, né, do domingo, o pai levava vocês para comer fora lá? Depois... Ah, coitado, nunca. Voltava para casa para comer lá? A gente levantava, tomava café e ia. Sim. Aí ia na missa. Às vezes passava na casa de algum tio, tomava um café. Se não tomasse café, voltava a almoçar em casa. Almoçar em casa? Meu pai não comprava, não. Olha só. Nem um pão, nada, nada. Então, e como que a senhora começou essa história de namorar, assim, interessar em algum rapaz? Foi nessas idas pra missa ou foi em festa? A gente ia, a gente ia. Porque tinha as festas também, né? Tinha, festa de reis, festa de São Sebastião. Tinha aquelas festinhas de santo lá, a gente ia, né? Uhum. Eu comecei a ir. Aí, interessou em alguém? Eu namorei muito. Ah, é? Nossa, namorei muito, muito, muito. Antes de escolher um, né? É. Namorei muito. Mas namorar naquele tempo era diferente. Era namorar. É. Era namorar. Não é o que é hoje. E passear de mão dada, voltar de mão dada. Isso já era muito. É, só isso. Não tinha essas coisas de hoje, não. E trocava bilhetinho, essas coisas, não? Olha, eu tive um namorado que hoje ele mora no Rio de Janeiro. Ele passava lá na estrada, deixava um bilhetinho na lata de leite, eu ia buscar a lata de leite e pegava o bilhetinho. Uhum. Assim. Era assim. É. E quando levava o leite, eu deixava um bilhetinho pra ele, ele pegava o meu e deixava o dele. Mas namorei uns tempos, depois não deu certo.
Aí namorei outro, e casei com esse, não deu certo também. Também não deu certo? Mas sou feliz do mesmo jeito, né? Não tem tristeza, não. Uhum. Eu casei, fiquei casada 25 anos, separei. Mas a senhora casou aqui ou casou lá? Casei lá. Casou lá, é. Quando morava na fazenda ainda? É. Não, morava. É, morava na roça, é. Morava na roça? É. Na roça ainda. É. E aí, você, quando casou, continuou morando na roça? Não, eu casei, mudei pra cidade. Então, porque a senhora casou com alguém da cidade, então? É. Ah. A da roça eu não queria, não. Não queria de jeito nenhum? Nenhum da mesma. Só uma, só a mais velha. A mais velha casou? A mais velha casou. Com alguém da roça? É. E o seu casamento, como foi? Ele foi pedir pro seu pai? É. Teve todo esse ritual? Ah, tudo. Teve festa? Não, eu casei aqui em Aparecida. Ah, vocês eram Aparecida? É. Mas veio o pai, a mãe, alguém, não? Veio meu irmão e um tio. E casaram em Aparecida? É. Meu pai não veio, nem minha mãe. E teve lua de mel, não? Não, a gente casou e voltou. Casou e voltou? É. Vieram casar não e voltaram. Não tinha dinheiro, rapaz. Não tinha dinheiro. Já gastou tudo na viagem. Não tinha dinheiro, não. Naquela época era muito difícil, Chico. Vocês chegaram a pousar em Aparecida, não? Não. Não. Não, a gente veio no sábado. Como é que foi? Não, a gente veio na sexta, pousou, aí eu casei no sábado e fomos embora. Mas casou de noiva, de branco, tudo bonitinho. É. Tem foto aí, tem. Tem? Ah, então essa aí a gente, eu quero ver depois. Mas assim, você, a senhora comprou o vestido, mandou fazer, a senhora fez? Não, eu emprestei. Emprestou, né? Não usava alugava, muito, não, né? Emprestar. Usava muito isso, né? Coube direitinho? Não teve que ajustar, não, né? Não, nada, nada, não deu certo. Uhum. Ô, Dolibane, vamos então voltar para a Folia de Reis, né? Hoje a senhora convida a folia aqui, né? A senhora tem feito isso nos últimos anos? Não, né? não. Por que que deu desse ano a senhora pedir? Não, porque eu fui lá na Alexandrina, né? No ano passado, né? É, eu fui acostumada com isso, né? Sim. Aí eu fui lá e falei, ah, o ano que vem eu vou dar lá em casa, dar almoço pra ele. Ah, é, porque o ano passado ela deu, né? Lá na casa dela. O Inácio que deu, né? É, ah, foi o Inácio que deu. Ah, tá. O Inácio combinou com ela, o Inácio comprou as coisas, o Inácio foi lá e fez. Tá certo. E aí a senhora quis fazer esse ano também. É, aí eu falei assim, o ano que vem vai ser lá em casa. Comentei com eles, né? E agora eu confirmei. Tá. Aí vai ser segunda-feira, se Deus quiser. Vai ser? Opa. E o que, que a senhora sente quando a senhora pede para a folia vir aqui? O que, que é? A gente lembra, né? Os bisavôs, os avós, os pais, né? Uhum. Os tios que gostavam muito. A senhora é uma pessoa que vai à missa todo domingo, reza sempre, assiste na televisão, Rádio Aparecida, Rede Aparecida. Todo canal católico eu. Ah, tá, a senhora está assistindo. É, vou à missa todo domingo. E como que é quando a folia, a senhora pede para a folia vir aqui, né? Eu vou perguntar daqui, eu quero saber de lá também. Tem que pagar para a folia, não? Não. Não, eles nunca pedem nada. Não. Mas a senhora vai dar um almoço aqui. É, vou dar um almoço. Uhum. E a senhora lembra naturalmente como que era a folia lá? Tinha palhaço, de certo? Tinha muito. Em Minas. Tinha? Muito, é diferente da... Tinha 3, 4, 5. Ainda tem ainda, eu acho. A de lá tem, né? Tem. Mas então, a senhora lembra? A toada é a mesma? É. É bem parecida? Mas parece que a música deles lá é mais longa. Entendeu? Sei. É mais longa. Mais ele, longa. Eles cantam para os que já morreram, lá canta muito. Uhum. Mas é legal. A senhora lembra como que era a história? Tem alguma coisa de dar dinheiro para eles, dar dinheiro... Se quiser, né? Para quem que dá o dinheiro? Tem um homem com um embornalzinho, para fazer a festa. Então, é o palhaço ou não, é o bandeireiro? Não, acho que é o bandeireiro. Bandeireiro. Né? É. Uhum. Aí você dá, se quiser. Se quiser. Não é obrigado, não. Uhum. Para eles fazer a festa. Mas... Então, basicamente, era igual a folia, a senhora está falando, assim. É, os instrumentos, a senhora lembra? É, tudo igual, tudo igual. Os instrumentos eram os mesmos. É, pessoas simples. Eu não sei se o daqui eles têm sanfona, tem? Tem. Tem sanfona? Tem. O sanfoneiro de lá era meu primo. Era seu primo. É. Então, lá em Minas, não tinha mulher na folia? Não. E aqui? Aqui tem, né? É. Mas hoje é normal, né? As mulheres estão tomando... Porque naquele tempo a mulher nem dirigia, hoje, uhum. Né? Tá certo. O Dolibane, o que vai ter de comida aqui que a senhora vai preparar? Ai, muita coisa. É? Tô pensando em fazer, posso falar? Claro.
Arroz bem soltinho, feijão muito gostoso. Tô pensando em fazer um macarrão com carne moída, frango assado, linguiça assada, carne de porco assado na panela. Nossa, mas tudo isso, Dona Libânia? Isso. Ainda vou fazer um torresminho, tutuzinho de feijão. E uma couve. E uma farofa. E uma farofa. E tutu, vai ter angu e vai ter farofa. Nossa, Maria. Porque tem uma pessoa que pediu que é angu. Ah, por pedir sem farofa. Sal. Sem sal, angu, aquele. Angu de Minas. Sei. É. Aí que é só fazer, fubá com água. É. E vou fazer farofa. E umas pessoas gostam de uma coisa, outras gostam de outra, né? Uhum. Porque a folia deles é pequena. Mas a minha folia é grande. Que folia? Como a sua? A minha família. A sua família? Quem que a senhora convidou para vir aqui? Olha, eu convidei, tá dando 30 pessoas. 30? É. Não sei se vem todos, quer dizer... Às vezes não dá certo, né? É. Vai ser ali na frente, em frente do presépio. É. Eu vou fazer a comida aqui, aí depois que eles cantarem, eu pus uma tábua lá, eu vou pôr as panelas lá, eles vão tirar na panela, aí senta na mesa. Tira da panela já. É. Só vai fazer no fogão a gás aqui, né? É. Só não tem lenha aqui, não, não né? Não tem. Você não quer nem saber de fogão lenha, né? Ah, eu gosto. Gosta? Eu gosto. Isso a senhora gosta. Eu sempre gostei de fogão de lenha. Então, das coisas da roça, o que a senhora ainda mantém, né? A comida, a senhora ainda faz algum jeito de comer? De... Ah, eu faço sempre, faço couve, angu que fazia lá. Só que angu no fogão de lenha fica o dia inteiro cozinhando, é uma broa, né? É, fica bem durinho, né? É, mas o meu fica uns 40 minutos, 50 minutos. 40 minutos, numa panela grossa assim, né? Tem que ser. Então... A gente tem a mesma coisa que era antigamente. De comer, né? É, abóbora madura, eu gosto de fazer. Cambuquira a senhora faz, aquele broto de abóbora? É, lá faz. Tinha muito, é. Mas aqui onde que a senhora arruma abóbora, broto de abóbora? Não tem, né? Não tem, acho que na feira eles vendem, né? Ah, a senhora já viu vender na feira? Eu já vi uma vez, é verdade. Tem, na feira tem. Legal. Ô, Dona Libânia, eu fiquei muito feliz que a senhora me convidou para vir aqui para filmar a folia, sabe? Porque, primeiro porque eu gosto muito da senhora. Uhum. Eu já tinha... Faz tempo que eu tava com vontade de entrevistar, né? E agora eu achei o motivo, né? É, então. E eu acho que vai ser uma festa muito bonita. Deus quiser. Nós vamos estar aqui na segunda-feira. Uhum. E eu vou pedir para a senhora me mostrar o presépio. Uhum. E se acha foto de alguma coisa que eu não lembro mais do seu casamento. Ah, não, não é casamento não, né? Tem, do casamento. Mas a senhora pode mostrar? Não, acho que não. A senhora falou que não queria mostrar a foto dele? Não, eu sou tio, você do casamento mostra. Ah, do casamento não, pode? Não tem problema. Ah, então tá bom. Casamento não a gente... Tem, eu sou uma pessoa, se eu separei, mas não tem recentemente nada, entendeu? Aham. Uhum. Eu cuido dele, eu recebo o salário dele, preciso de médico, remédio, eu não tá nem aí não. Né? A gente não é daqui mesmo. Só não guarda nada? Não, bobagem. E daqui pra frente, Dona Libânia, o que, que a senhora pede pra Deus, pra sua vida? Saúde. Saúde? Saúde. O resto é... O resto a gente corre atrás e consegue. Legal. Né? Muito bem. Saúde, Deus me dando saúde, eu tenho tudo. É isso aí. Tudo, tudo, tudo. Porque saúde não é só o corpo, né? É. A mente e o espírito, né? É, nossa, você tendo saúde, você consegue tudo. Legal. Vamos mostrar o presépio lá? Eu, com 75 anos, cuido de 5 filhos, ainda cuido do ex. É fácil? Senhor, dono da casa, por
favor.